των ενθερμοπύλες θανόντων. Ευκλείς μεν άτυχα, καλός δο πότμος, βωμός δο τάφος, προγόν δε μνάστης, ο δίκτος έπαινος. Εντάφιον δε τιούτων, ούτε βρός. Qual o tempo do tempo, escondido no próprio tempo, onde estes olhos veem o mais oculto de minha alma? Ou será que enxergo neles um brilho esquecido de um passado perdido, grandioso em si mesmo? Os grandes olhos das máscaras de Fayum refletem o calor do Egito africano e a fresca brisa mediterrânea voando perfumada de Roma. Estes olhos grandes viram um puro deserto, areal branco, limpo de sujeira, onde o vento comanda a arquitetura mutante das dunas, altas ou baixas. O vento é o poeta, moldador de palácios na areia, invisíveis aos olhos, cegos à poesia, não aos meus, vendo estes olhos que também me olham, e através deles vejo Ra, o sol que moldou o Egito, desde quando nada era antes, quando as pirâmides perfuraram o ar para o alto, acima de tudo, tentando tocar o divino e conseguindo alegrar os deuses, vendo a lógica geométrica dos templos coríticos. Os deuses da religião de Anubis, que abraça os mortos, concede o paraíso quando os corações puros são pesados na balança. No rastro da poeira do tempo, foi longo, muito, o passado do Egito dos faraós, apaixonante cultura, impondo-se a todos que tentaram conquistá-lo. Amon, Ísis, Anubis deram as mãos a Zeus e outros tantos, muitos, adotados por romanos togados, trocaram fogo das piras pela momificação dos corpos seus. Ritos milenares, agora romanos, senhores do mundo, misturaram-se nas religiões, cores de pele de todos os povos e também nos perfumes. O jasmim dos campos da Toscana, a mirra dos oásis do deserto, a alfazema que espantava o maligno, o almíscar que inebriava o sexo, o sândalo oferecido aos deuses, a canela como incenso caseiro, o âmbar que as pitonisas inalavam, a rosa, suas pétalas misturadas ao chá, o lírio que ornava as coroas nupciais. Estes grandes olhos viram em Alexandria a biblioteca de todos os conhecimentos, de cada recanto do mundo, escritos numa babel de línguas. Milhões de papiros organizados de todas as formas e maneiras. Um pedido, o bastante. Em minutos, a resposta. Sobre o átomo, equações matemáticas, a história de povos esquecidos, das trepanações do cérebro, sobre o ar que enche os pulmões e o sangue que nos nutre de vida. Tudo e além lá estava, nos pergaminhos existentes, na biblioteca de Alexandria, que depois queimados e rasgados, as trevas mataram a luz e assassinaram o sol e a lua. E no céu, grossas nuvens escuras, tudo esconderam, e o farol de Alexandria desapagou-se, e os olhos grandes emudeceram. Mas eu os vejo, nós nos vemos, e conversamos num ponto, no limite do invisível, numa tênue ligação entre a vida e morte, como serpente comendo a própria cauda. Quando vos olho, poderia lembrar-me da morte, somente dela. Mas sois a vida de um passado real, de que somos herdeiros, ao menos homens como eu, filho das tragédias gregas e dos filósofos e cientistas, que negando os deuses como explicação da física, iluminaram a ignorância. Mas os olhares enigmáticos de homens, mulheres e crianças das máscaras de Fayum, não se sabe quem são. Apenas têm-se seus nomes, gravados nos sarcófagos que sobraram. Podem ser quaisquer pessoas, ricas com certeza, mas de passado indefinido,
e assim só restam suas expressões e em seus olhares as intenções de serem lembrados no futuro de seu presente que me é distante. Mas uma certeza os olhares nos dão, terem visto a grandeza de seu mundo, pois mesmo os mais medíocres seres viram as termas plenas de objetos de arte, lavando seus corpos diariamente e também os mercados onde compraram as sedas vindas da China. E toda noite em Alexandria o farol se acendia iluminando-se, e barcos de todo o mundo iam e vinham trazendo os luxos exóticos do Oriente. Olhar o que viram não os transformou, mas olhando sofreram a influência de seu tempo, e entre tanta grandeza, ao seu modo, quiseram ser grandes e eternos. A compreensão da arte não é para todos, mas eles se fizeram arte quando se mumificaram e pediram que seus olhares se perpetuassem no tempo, na pintura de seus rostos, umas mais expressivas que outras, pintados por geniais artistas com técnicas perdidas, reencontradas mil anos após ressurgida das trevas. As máscaras de Fayum, o que oculta cada olhar? Algo diferente dos olhares quando nos entreolhamos em nossos dias? Viviam no Egito, eram romanos de orgulho. Apenas o Mediterrâneo os separava do Fórum de Roma. Aquela máscara, uma mulher me olha, seu porte imperial, preciosas joias, e também uma tiara coroa sua cabeça. Quem terá sido? Rica mulher, mas nada além de uma dona de casa. E no Rio dos Mortos, Osíris haveria como princesa, assim ela pensava. Em outra máscara, um homem, olhar de indisfarçável sordidez, e ainda coroado com louros de ouro, como o príncipe dos canalhas. E aquela máscara, com a face de um deprimido, que motivos fizeram se mostrar, como última visão, aquele olhar sem vida, como estivesse morto antes de morrer? A máscara de Plínio, soldado, assim descrito no sarcófago, seus belos traços ocultam a resposta da causa de como Anúbis o levou ao Rio dos Mortos. Doença, ferimento em guerra, suicídio por amor, quem saberá? Mas a máscara é bela como poucas o foram. E a máscara daquela criança, expressando intensa tristeza, terá sido sua dor ou a de seus pais que a perderam para a morte tão cedo, sem chance de provar o gosto da vida? Mas como aquela, nenhuma com tanta tristeza. Eram pessoas, nós somos pessoas, mas depois da morte, quiseram que seus corpos sobrevivessem à eternidade e se transformassem em múmias, obras de arte. Máscaras em seus sarcófagos, que eram muitos milhares, centenas existiram ao tempo, pois até os objetos de arte têm seu destino. Olhando-os, indago-me, onde estarão suas almas? Se existia o que acreditavam percorrendo o Rio dos Mortos e seus pecados pesados na balança de Anúbis, que rumos tomaram na casa da morte? E se as almas transmigram, desesperadas de corpo em corpo, terei sido algum daqueles rostos que tanto me fascinam? Quem? Mas se tudo é ilusão da mente e nada existe, nem os deuses, nem Deus nenhum, viverão em suas máscaras enquanto existirem no rio da vida, para quem quiser contemplá-las.